Raven prepara seu trailer para a mudança rumo ao rancho Northstar. Eu juro que tá quase acabando e aí vamos pra montanha, onde os cavalos estão. Oh, quase não sobrou espaço. Todas as nossas coisas estão aqui e as coisas da mamãe e do papai. E agora a gente só precisa chegar até a montanha. Tomara que o papai cuide disso, né? Parece um trabalho pro papai. Eu acho mesmo que vai ser mais uma adaptação pra mim. Eu cresci com meu pai, foi no interior, cidade pequena. E quando eu ficava com a minha mãe, era na praia, coisa simples. Mas eu tinha acesso a tudo o que eu precisava ou que eu queria. Era tudo muito diferente desse estilo de vida que eu tô me preparando pra levar. Eu acho que a gente já juntou tudo. E morar na floresta é uma adaptação, principalmente para alguém que cresceu na cidade. Eu acho que uma das maiores coisas que a Raven vai ter que se acostumar é com o isolamento. Tem uma certa quantidade de técnicas de sobrevivência que a gente aprende quando mora isolado, como nós crescemos. Esse tipo de habilidade, que é muito natural pra gente, pode ser uma adaptação difícil, mesmo pra quem é do interior. Agora só precisamos subir até a montanha. Apesar dos pertences e tudo o que importa pra gente, muito bem. Estarem indo é assustador pensar que a gente pode perder tudo num piscar de olhos. Acho que é um bom jeito de se acostumar com esse estilo de vida. Vai ser uma missão, com certeza. Tem um monte de sulcos. A gente precisa dela transitável. Se a estrada fica sem operação, a gente também fica. Eu só quero dar pro Bear a melhor chance pra ele chegar aqui. Tem alguns pontos na estrada e esse é um dos piores que sempre acumulam muita água. Agora, pro Bear subir com o trailer, dar uma remendada nesse ponto da estrada dá a melhor chance pra ele não atolar. A gente também tá largando a passagem, o que é bom. É verdade. Se a via não ficar aberta e transitável, a gente fica totalmente parado. Não existe caminho alternativo de acesso. No momento, isso é o importante. Eu vou colocar todas essas coisas aqui, esses pedaços de madeira e tudo mais. O que a gente devia fazer nas áreas maiores é o que os romanos fizeram. Pegar pedras grandes e preencher os buracos com elas e depois colocar terra por cima. É. É o que a gente devia fazer. Eu acho que a paz da montanha vai ajudar bastante a relação do Bear e da Raven. Tem uma coisa muito especial quando a gente remove o nosso teto e consegue respirar ar fresco, sem nenhuma interferência externa, sabe? Eles precisam de um tempo pra aprender a lidar um com o outro. Já deu pra perceber que vai ser melhor se fizer assim até lá embaixo. Você tem um ancinho aí? Não, a gente precisa de enxada e ancinho. É, precisamos. E outra pá também. A gente tá remendando a estrada e consertar uma relação é a mesma coisa. Tem que se dedicar bastante. E eu acho que é do que eles precisam. E acho que é o que vão conseguir aqui. Isso se eu e o Ben conseguimos tapar os buracos. Essa aqui é a famosa pá de braço do Alasca. Eu já usei muitas vezes. É um método terapêutico e muito moderno. Esse é o método de recapeamento sapateado do Alasca. Originalmente criado pelos filhos dos colonizadores. Quando a gente fala a mão, é literal. Com certeza.